prova de tambor que eu, Cleide Maria dos Santos, 46 anos, pesquisadora e bolsista de extensão do Projeto WASH, saúdo as meninas e mulheres cientistas em seu Dia Internacional. A minha pesquisa atualmente tem como tema a expansão das atividades da Frente Multiplicadora, considerando os desafios e potencialidades da educação não formal, que é o espaço de atuação do Projeto WASH. Eu sinto que continuarei sendo pesquisadora daqui por diante, porque entendi que organizar o pensamento é uma forma eficaz de alcançar o outro. E fico muito feliz que da minha época de criança para cá, muita coisa já tenha mudado e crianças já podem ter contato com a iniciação científica através de projetos potentes como o WASH. É claro que muita coisa ainda tem que ser desconstruída, muita barreira tem que ser vencida, como o preconceito de gênero e a falta de visibilidade para trabalhos científicos femininos, para que o que a gente conquistou até então siga sendo promovido e ampliado. E fica aqui o convite para que você, menina ou mulher, possa estar ingressando em algum projeto de iniciação científica em sua escola ou universidade. Tragamos à luz no dia de hoje toda a valorização dos trabalhos femininos, das mulheres, da ciência, em especial as brasileiras, e num período tão delicado como o da pandemia.